Senhoras e senhores, atrás dessa cachoeira tem uma boss fight secreta. E aí, meus queridos, tudo bem? Quem tá falando é o Patife. E essa dica veio do Gleison Rodrigues, lá no meu Instagram, então eu só queria agradecer. Cara, fiquei muito feliz de descobrir isso aqui. Então a gente vai lá agora chegar nessa boss fight secreta atrás da cachoeira, mano. Eu tô empolgadaço e espero que vocês gostem também. E se você quiser mais vídeos igual esse, boss secreto, rotas, caminhos, é só mandar aí nos comentários, tá bom? É, a gente vai fazer o caminho completo até chegar lá. E o primeiro lugar que a gente vai chegar é nesse lugar aqui, certo? Deixa eu só lembrar o nome dele. É no Vale do Desespero, tá bom? Você vai em Viajar, né? Colina do Vento Amarelo, Templo do... Não, perdão, Vila da Barreira Arenosa e Vale do Desespero. Pra você lembrar bem, aqui é onde a gente enfrenta o príncipe do deserto, o rei do deserto, o príncipe, não sei o quê. Lembra? A gente enfrenta aqueles dois ratos da areia aqui. Ai, nossa, faz tempo que eu fiz isso, desculpa. Aí a gente vai passar aqui por fora, vai passar por esse arqueiro e esse rato. Deixa eu ver se era uma boa ter matado eles ou não. Beleza. E a gente vai entrar aqui onde a gente teve a boss fight com aquele filho gigante do cara lá, né? Independente de como você fez esse processo, aqui é onde você teve aquela boss fight, né? E aqui, mano, tem essa parede desenhada. Tá vendo essa parede desenhada? Aí você vai utilizar a transformação, né? Desse cabeçudão aqui, que é uma das primeiras que a gente ganha. E você vai abrir. Mano, moleque, mas eu cravei, tá? E você vai entrar por aqui. Por que não tá deixando eu entrar? Será? Será que precisa de mais uma cabeça? Não, pô, por que será que não tá deixando eu entrar? Será que precisa ser uma segunda cabeçada ou será que eu quebrei o lugar errado? Não sei. Será que eu já ganhei o item? Eu não vi se eu ganhei o item. Será que eu ganhei? Ai! Ah, tá. É por causa dele que eu não tô podendo entrar. Eu tava achando estranho, mano. Vamos aí, filho. Bora. Bora vai. Eu tava sendo perseguido, pô. Aí você vai poder esgueirar aqui, certo? Tá. Ué, o que tá acontecendo, cara? E vamos lá agora começar a exploração atrás de um item que vai liberar a boss fight na cachoeira, tá bom? Então vamos nessa. Esse jogo é muito bom, pô. Ali tem um mestre, ali tem vários discípulos e um deles é um macaco, né? E aqui dentro a gente tem aí a escama de Lung. A mente deles desenhando acenderam, mas eles são dominados pela notoriedade. Que da hora, né, mano? A glória deles some com o tempo em tumbas de cinza de austeridade. Bom, beleza. Eu vou utilizar meu talismã do rastro do incenso, né? Pra gente voltar pro último incenso. Mano, eu adoro efeito sonoro disso aqui. Isso aqui não é easter egg de Dragon Ball. Eu sei que Dragon Ball foi inspirado na lenda do Wukong e tal, né? O Goku, na verdade, foi inspirado na lenda. Mas é que algumas referências aos barulhos, pô. Não tinha barulho nas lendas, né? Beleza, manos. Voltamos então aqui pro nosso último incensário. A gente vai fazer um fast travelzinho. Outra coisa, chat. O pessoal tá pedindo continuação da minha série, né? A gente vai pra Montanha do Vento Sombrio, Floresta dos Lobos e Fora da Floresta. Vou mostrar o caminho pra cachoeira pra vocês também. É o seguinte, o pessoal tá pedindo a continuação da série. Pra quem não viu, eu postei já 10 horas de gameplay até o final de um determinado ponto do jogo, tá? O que acontece? Eu tô sob embargo, né? O pessoal da Game Science liberou aqui antecipado, mas eles pediram pra quem recebesse aqui manter o embargo até um pouquinho mais pra frente, tá? Então eu não posso, porque o próximo conteúdo de campanha que tiver vai ser à frente do ato 3, né? Então eu vou finalizar o ato 3 e começar o ato 4. E aí eu vazo o... E aí tem spoiler. Então eu preciso dar uma segurada. Eu vou esperar outros produtores de conteúdo chegarem no mesmo trecho que eu. E aí eu solto, tá bom? Porque o prazo que eles deram, mano, é loucura, tá? Tipo, não vai dar. Ó, vocês estão vendo o caminho que eu tô fazendo, né? Vai passar por aqui, ó. Quando você chegar nessa luta aqui, ó, nesses dois aqui, lembra de virar bem esquerdinha, que é bem escondida aqui a passagem, tá? Ó. Mas a voz meio que vem seguindo essa direção. Vambora. Enfim, vai ser mais uma maratona, tá? Mais uma big live, que nem foi a última, até a gente avançar. O ponto final já tá gravado, tá? Mas eu preciso respeitar o embargo.
Eu vou morrer, tá, mano? É a primeira tentativa. Não sei o que. Não sei nada aqui. Beleza, machuquei bem, pelo menos. Deixa eu fazer só uma mudança aqui na minha build. Eu nem sei se eu tenho isso, mas eu vou tentar colocar aqui no pra baixo. O... é miasma? Não, não é o de miasma. Anti-miasma? É o anti-choque, beleza. Tá pra baixo o anti-choque. E claramente é um dragão de choque, né? Nossa, peraí, vou pintar outra coisa. Dá um boost no meu poder. Pegamos um núcleo mental, que é muito bom. Pegamos a cauda do dragão, que me permite fazer uma arma nova, tá? E se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal pra mais conteúdo de Wukong. Tamo forte nessa cobertura até chegar ao Star Wars, tá bom? Prometo pra vocês muito conteúdo bom pra sair. Valeu pelo carinho, tamo junto, é nóis, até a próxima e tchau.